Nothing more for you. Ele tá rodado no Rio, você sabe. Lá não pega nada. É, você não mora no Rio, você mora no eixo, né? Eu continuo aqui, 37ª edição, Festival de Inverno, Maurício Matar no palco, Edson Guilherme que faz o seu evento Fashion aqui, que dá, na verdade, seu evento para início ao Festival de Inverno, né, Edson? É verdade, é o pontapé, esse ano a quarta edição de Chapada Fashion, realmente com a proposta do algodão do Mato Grosso Veste Mundo, foi aquele pontapé para nós, né? Foi maravilhoso. E é um sucesso, sucesso de público, um sucesso de arrecadação de alimentos, e continuo com essa coisa poderosa desse maior festival do Centro-Oeste, Festival de Inverno 2024. E a programação legal no final do ano? Tem agora o Réveillon, que também faz parte na decoração, no cenário e tudo, né? João, vai ter muita coisa no segundo semestre aqui. Vai ter uma festa retrô bacana, tem o Festival da Cerveja, nós temos o Réveillon, a feijoada que vai vir após o Réveillon, tem a feijoada e o carnaval. Então acho que Chapada é uma festa, né? Chapada se tornou o circuito dos grandes mega eventos do país. É verdade. É a nossa Campos do Jordão, Mato Grosso. Verdade. Pra vocês. Edson Guilherme. Pra você. Eu continuo aqui. Show do Maurício Matar. Estou com a amiga Coronel Grazi, que está aqui também juntamente com a comitiva do governador. E o governador também ajudando no progresso de Chapada, né? Porque sem o governador, sem o governo do estado ajudar, é difícil fazer uma festa como essa, né, Coronel? Olha, para todos nós mato-grossenses, o Festival de Inverno de Chapada dos Guimarães é um símbolo. A Chapada dos Guimarães é uma cidade maravilhosa, que é sim a cidade do coração de todo o mato-grossense. Então o governo do estado de Mato Grosso, junto com a administração municipal, está de parabéns por manter o Festival do Inverno e ainda trazer atrações maravilhosas, né? Então hoje estamos aqui com a presença do governador Mauro Mendes, da primeira-dama Virgínia Mendes, e é uma alegria sempre estar em Chapada. Dona Virgínia vibrando com o show do Maurício Matar, né? Porque ela, além de ser amiga, ela adora o show do Maurício Matar. Sim, Maurício Matar faz parte da história de todas nós, né? Desde as novelas a essas músicas que tocam o coração das pessoas. Então é sempre uma alegria poder ver ele, ouvir as músicas. Então, pra gente é uma felicidade estar aqui e ver essa festa linda para toda a população de Chapada, uma festa totalmente gratuita, aberta à população. Então é sempre maravilhoso ter essa oportunidade. Meu amigo Marcos Reginaldo, desembargador, está aqui contigo, está vendo com a esposa, com a família. Eu gosto muito de falar com a sua mãe, que eu tenho gratidão eterna por ela, dona Lucia Reginaldo. E ela não deixa a peteca cair. Ela está sempre fazendo alguma atividade, ela não descansa, ela não para em casa, né? É verdade. Minha mãe é uma peça icônica. Ela é diferenciada, realmente. Ela expande a vitalidade, jovialidade, com a idade dela. Ela tem 75 anos. É um exemplo de vida para todos nós, né? E Chapada merecia ela aqui. Infelizmente, ela está no Rio de Janeiro. A sua mãe, desculpa falar da sua mãe hoje, mano. Hoje eu não vou falar sobre o quê? Eu vou falar sobre você. Que ela é uma pessoa que ela inspira aquelas pessoas que têm essa idade dela, porque ela não consegue ficar parada. Ela quer estar sempre fazendo uma atividade e a cabeça dela é cheia de energia, né? Parabéns pela mãe que você tem. Olha, ela é uma pessoa sui generis. Ela é diferenciada. Porque com 75 anos, uma pessoa geralmente quer ficar mais em casa, recolhida, nos afazeres domésticos, ela é exatamente o contrário, né? Enfim, e ela cabe exatamente aqui, em Chapada, que é um lugar etéreo, maravilhoso, cheio de energia, cheio de vitalidade. Aqui é um ambiente perfeito para se envelhecer. É verdade. O senhor hoje aqui foi fã do Curtindo Maurício Matar, que eu sou de Verde Chapada. Ah, eu sou praticamente chapadense. É. Eu tenho uma residência aqui há 20 anos praticamente. Eu estou aqui sempre. E
sou morador de Chapada. Cidadão chapadense. Exatamente. Desembargador Márcio Reginald, grande amigo, meu amigo, amigo. Edson de Guilherme. Querido. Ele é o cara. Meu amigo de 30 anos. Eu olho pro Edson, eu lembro do pai dele. E também era muito meu amigo. Ah, querido. Muito querido. Já está no plano superior, né? Exatamente. Vai, Reginald, desembargador, meu amigo, meu parceiro. Dona Lucia, beijo. Obrigado. Pra você. Meu amigo Laércio Proença. Tá com a festa maravilhosa agora em setembro. Fala um pouco da festa que você vai fazer aí, meu amigo. Prospect Elite, 8ª edição de Oliveira. 8 anos consecutivos, uma festa maravilhosa, o melhor do flashback. Este ano especial, Sunset, vamos começar às 10 horas da tarde. 15 horas. 15 horas e vamos até meia-noite ou mais. Ah, então vai ter um horário, vai ter que terminar mais cedo. O pessoal das antigas não aguenta. O pessoal dos antigos é assim, João. Às vezes que 8ª edição, mas 7 anteriores reclamavam que a pessoa está aguentando, abriu o buffet 10 horas da noite, aí vai até 4, 3 horas da manhã, o pessoal não aguenta, né? Então vamos antecipar este ano uma edição especial, Sunset, a partir das 15 horas. E vambora, né? Aí o DJ todo caso. Cara, nosso DJ residente todos os anos, pelo 8º ano, DJ Joilson, DJ William do Flashback Home, DJ Paulinho Nascimento, Rogério Mestre, DJ Fernando, DJ Elcio Pisca, e cantando ao vivo, como todos os anos, Gilda Galvão, ao vivo, tocando o melhor do flashback. É isso aí, vamos repetir a data, meu amigo, local? 14 de setembro, no Espaço Cansar, na Pina da Guarita, na Voz é Grande. A gente, vamos colocar aí endereço, localização, informações. Procure a gente, um DJ recebendo a festa. 99216-1456. Vai mandar endereço, localização. E vamos que vamos, chapéu. Esse ano vai ser top. Grande Laércio Proença, dessa boa com esse evento seu de todos os anos lá na BG. Eu continuo aqui, futebol de inverno. Pra quem, Laércio? Pra você. Pra você. Instituto Machado, um dos mais bem conceituados de Mato Grosso. E você faz vários tipos de trabalho lá, né, Elza? Qual é o tipo de trabalho que faz o Instituto Machado? Todas as especialidades, todas. Só que a nossa base é europeia. Onde o dentista é médico lá, então a gente estuda a boca na relação com o organismo. Então, por exemplo, a gente trata do ronco apneia, porque o ronco apneia tá na garganta, mas na língua. Todo mundo tem. Mas na língua. O problema é a língua cai, empurra a úlcera e bloqueia espaço aéreo. E a gente trata da garganta, melhorando a posição da língua. Entendeu? Então, as pessoas que usam CPAP, né? Então tem cura. A apneia tem cura. E o senhor faz um tratamento até a pessoa se curar desse problema? É, sim. Curar. Que legal. Então, tem criança também. Criança tem ronco, tem apneia também. E tem sérios problemas respiratórios, né? Eu continuo aqui. 37ª edição do Futebol de Inverno. Estamos aqui na primeira dama, Dona Elia. Dona Elia, Futebol de Inverno, sucesso 2024. Com certeza, sucesso. Muitos patrocinados culturais, todos, né, que agradou a todos. É verdade, agradou todos os públicos. O único problema é que alguns artistas hoje em dia, eles são uma forma de comunicar com o público, que é a ver, tem que estar atendendo as pessoas. Cada um tem seu estilo, mas eu acho
trabalhando e contribuindo para a realização desse grande festival. Pai e filho, Samba Axé é segunda geração, Samba Axé é primeira geração, hein? Samba Axé, Samba Axé. Diego, o Samba Axé continua, né? Agora um novo formato aí. Um novo formato, completando agora 30 anos de carreira. Acompanhando a tradição da família, do Paxé, do meu pai, do meu filho, que é aí presente também. E aí está aí, completando agora 30 anos, vamos fazer uma festa no dia 15 de agosto, na Praça Cultural do CTA 2, comemoração, vai ser um evento maravilhoso. Comigo já eu coloco o seu pai para cantar com você também no show, pelo menos umas 10 músicas. Nós já estamos ensaiando já. Ensaiando já? Deixa a segunda tarde. Deixa eu mensagem pro seu público aí, Thiago. Vou mandar um pecado especial para você, pro nosso público. Peço que Deus abençoe cada um de vocês e continue acompanhando nosso trabalho. Valeu. Thiago Samba Axé e seu pai, Ivo Ferreira Samba Axé, primeira geração. Festival de inverno para você. O prefeitão Osmar Fonte todos os dias está aqui e hoje recepcionando o governador Dona Virgínia Mendes aí, né? E hoje, Matar e Pitch, né? Pitch substituindo Lulu Santos, que teve uma questão de saúde. E estamos aqui num dia bastante movimentado, muita gente na cidade, recepcionando a primeira-dama Virgínia Mendes, Mauro Mendes e toda a sua equipe, né? É importante porque a gente aproveita esse momento de recepção e mostra para o governador a importância que é os eventos da Chapada, movimentando toda a cidade, a Rua Coberta, que foi uma obra do Estado, a praça, o fortalecimento do nosso comércio. Então hoje nós estamos aqui com esse anfitrião, né? Tive a oportunidade de mostrar toda a estrutura do palco, do camarim, de todos os setores aqui dessa praça do festival. O governador está construindo o novo Parque Novo Mato Grosso, onde também vai ter espaço para show, para eventos. E eu estava colocando ao governo a importância dos eventos para o município turístico como Chapada. Então hoje está sendo importante, né? E cidade lotada, amanhã, último dia do festival. O Dilcinho e Ferrugem, a cidade vai lotar, vai bombar. Mas nós estamos de plantão, todo dia, cuidando da segurança, da infraestrutura, da limpeza de toda a cidade, para garantir segurança, liberdade e oportunidade para todos viver momentos de descontração, de felicidade. A Jaqueline, que fez todo o projeto aqui do Festival de Inverno, mas não é só aqui, os grandes eventos. A marca da sua empresa, né, Jaque? Graças a Deus, nós estamos aí com a Arquitetom, projetamos grandes eventos. O Festival de Inverno é mais um ano que nós estamos não só projetando, mas nós executamos toda a cenografia desse espaço. E assim, inspirado no ritmo das águas, que é o nosso tema, né? É verdade. Parabéns pelo seu trabalho, Jaque. Você tem um trabalho impecável. Inclusive, todos os eventos com a marca Real Sorrom de Itália Produções. Está lá a sua marca também. Isso mesmo, eu quero agradecer a todos os clientes que dão essa oportunidade para a gente mostrar o nosso trabalho, né? E eu continuo aqui, 37ª edição Futebol de Velho Chapada, grande Jaque, para você. Thank you.
for you.